Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trago uma resenha pra vocês, gente. Quanto tempo que a gente não vinha trazer resenha de produtinhos aqui, né? Testando produtinhos da 25. Então, ontem num vídeo de comprinhas da 25 de março, eu mostrei pra vocês que eu comprei esse corretivo e base da Luiz Ancy, esse Skin Complete aqui, que diz que é 2 em 1, base e corretivo. A única coisa que diz aqui é isso. E eu comprei pra testar, fiquei curiosa, né, porque base e corretivo, será que não vou precisar usar corretivo, né? Só vou usar essa base aqui, né? Seria ótimo. Se você ficou curiosa e quer conhecer também um pouquinho dessa base e corretivo aqui da Luiz Ancy, é só continuar assistindo. Então, gente, vamos testar aqui essa nova base e corretivo aqui da Luiz Ancy pra ver como que vai ficar aqui na minha pele. Estou totalmente sem maquiagem, sem nada aqui pra vocês. Na real, com olheiras, com tudo mais, manchinhas no rosto, tá? Vou aproximar aqui a câmera, mas antes deixa eu falar aqui pra vocês. Essa cor aqui, como eu mostrei ontem no vídeo de comprinhas da 25, se você não assistiu, corre lá pra assistir o vídeo de comprinhas da 25 de março, que tá muito legal. A cor que eu comprei foi a cor A, que é a mais clara. Talvez a minha cor seja a B, mas não tinha lá, então eu trouxe a cor A mesmo pra ver como que vai ser na minha pele. E vamos ver se vai funcionar, porque diz que é base e corretivo, ó. Essa é a embalagem. E aqui não diz mais nada, gente. Só diz corretivo e base, 2 em 1, a validade só. Não diz a cobertura, não diz nada. Então eu vou passar aqui, ó. Primeiro com a minha esponjinha, tá? E depois eu sempre gosto de dar uma polida com essa escovinha aqui da Matrilan. A minha é a B402, tá? Então vamos ver. Eu vou dar uma batidinha aqui antes, que eu sempre gosto de dar uma batidinha em todos os produtinhos que eu passo no rosto. Tô curiosa pra saber, ainda não testei, tô curiosa pra saber se vai precisar mesmo passar corretivo ou não, se vai ficar muito claro pra mim. Ó, vocês estão vendo que tá cheio de manchinha meu rosto, né? Tem um cheirinho assim gostoso. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem a textura. Ó, ele não é tão líquido e não é tão consistente assim. Tem um cheirinho assim gostoso, um perfume suave. Se ele ficar muito claro pra mim, eu vou passar depois um pozinho, né, pra igualar um pouco a pele. Meu rosto tá com manchinhas vermelhinhas, como vocês podem ver, tem olheira. Ó, tem uma espinha aqui, ó, vamos ver se vai cobrir. Bom, gente, o que que eu estou achando aqui da base, como vocês estão vendo, ó. Na minha opinião, assim, parece uma base leve, tá? Vamos ver, a minha pele é mista, aqui na região da testa, do nariz, sempre acaba ficando um pouco mais oleosa. Hoje já tá frio, não tá calor, mas sempre fica um pouco oleosa a minha pele aqui mais no nariz, né? Então, eu vou passar algumas horinhas aqui com a base, vou mostrar pra vocês depois como que reagiu na minha pele, porque eu não sei ainda se vai ficar oleosa ou não com essa base, né? Então, ó, meu rosto não ficou brilhante, como vocês estão vendo, ó, não tá brilhante meu rosto. Eu vou passar mais um pouquinho aqui nessa região onde tem umas manchinhas, fazer mais uma camadinha, mas vocês estão vendo, ó, que ela não cobre assim as olheiras. Então usar como corretivo e base junto, eu acho que pra mim não vai rolar, porque a cobertura dela não é tão alta assim pra cobrir as olheiras. É uma base assim que eu usaria no dia a dia, pelo que eu tô vendo aqui.
eu usaria no dia a dia. Eu tô olhando aqui no visor da câmera, gente, por isso que eu não tô... Que eu tô olhando um pouquinho mais pra cima. Tô sem espelho, sem nada, só tô olhando aqui no visor da câmera mesmo. Eu achei que fosse precisar dar uma polida com o pincel de escovinha, que nem eu falei pra vocês, que com a base da Ruby Rose, eu acho que fica muito bonito o acabamento quando depois eu passo, eu dou uma polida com essa escovinha. Mas esse daqui nem precisou, porque ele não é assim de alta cobertura, né? Então ficou uma cobertura leve. Como que eu sinto que ela não tá totalmente assim seca. Não sei se ainda vai secar mais um pouquinho. Mas não tá oleosa também, ó, meu rosto não tá brilhante. Mas vocês estão vendo que não cobriu, ó, algumas manchinhas que eu tava aqui na pele. Olheira também, ó. Não daria pra ficar só com a base, sem um corretivo. Gostei da textura, gostei do cheirinho. Tem um cheirinho assim bem suave de perfume, que não incomoda em nada. Vem 30 gramas aqui nessa embalagem. Eu paguei, acho que foi R$5,70, que eu comprei lá na 25, então um preço muito bom. Então, ó, vocês viram que eu não passei uma camada assim fininha, eu ainda passei um pouquinho mais aqui nessa parte, né, que sempre fica com algumas manchinhas. E dá pra ver, ó, que não cobriu mesmo. Aqui a espinha, ó, dá pra ver. Você vê que precisa passar um corretivo. Eu não ficaria sem um corretivo só usando essa base. Eu vou terminar aqui minha maquiagem pra falar pra vocês, tá? Vou passar um pouquinho de corretivo. A cor, como vocês podem ver, ó, a cor não ficou ruim pra mim. Não ficou claro, ó, tá da mesma cor do meu pescoço. Ainda depois que eu passar um pouquinho de pó, fazer o contorno, vai ficar ótimo, não tá nada super fantasma, né, como vocês estão vendo aí, não tá fantasma, então eu acho que essa seria a minha cor mesmo. Eu achei que a B serviria. Se eu encontrar a B, eu ainda compro pra testar, pra ver como que vai ficar na minha pele, né, mas ó, essa cor pra mim, eu acho que tá boa. Não sei se ela oxida, vou esperar também algum tempinho e volto aqui pra falar com vocês. Então eu vou terminar minha maquiagem, gente. Tava esquecendo, eu passei aqui o corretivo, eu tava terminando minha maquiagem, eu passei o corretivo. Mas antes de passar o pó, peguei um papel aqui, ó. Peguei um papelzinho pra gente ver se vai transferir aqui no papel a base. Ó. Transferiu bem pouco, quando eu passei na testa, que transferiu um pouquinho mais. Então, gente, terminei aqui minha maquiagem, tá? O que eu usei, como eu falei pra vocês, foi o corretivo da Louis Ans também, esse daqui. E usei um pouquinho só do meu pó da Ruby Rose aqui pra selar o corretivo. E aqui na pálpebra, que eu sempre gosto de passar. Passei bem pouquinho no rosto. Eu vou esperar aqui algum tempo, vou deixar passar algumas horinhas e vou voltar aqui pra falar pra vocês. São 11h43 agora, como vocês estão vendo aqui. Vou deixar passar algumas horinhas e vou voltar aqui pra mostrar pra vocês como que vai estar a base. Mas o que eu posso adiantar pra vocês aqui, como vocês puderam ver, ela dá o mesmo resultado, assim, do BB Cream da L'Oréal que eu uso, que ele dá uma cobertura legal, que eu gosto pro dia a dia, mas não é uma cobertura alta, tá, gente? Como vocês viram também, ele não é o caso de cobrir as olheiras, de cobrir todas as minhas manchinhas que estavam meio avermelhadinhas aqui no rosto. Então eu não sei se, dependendo, se você não tem muita olheira, de repente você pode só usar a base mesmo, se você não tem muita olheira, se você não tem o costume de passar corretivo assim todos os dias. Mas no meu caso, como eu tenho assim olheira que dá pra perceber, né, eu tive que passar, então daqui a pouco eu volto. Voltei, gente, acabei de almoçar, são quase 2 horas da tarde agora, então ó... Minha pele tá assim, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. O rosto não tá brilhante, a única coisa que, como sempre fica mesmo pra mim, é o nariz, um pouquinho brilhante, um pouquinho oleoso, mas tá bem pouquinho mesmo, mas ó, aparência não tá ruim, né? Tô gostando, tô gostando.